você joga um pouco de água aqui pra acelerar, presta instante aí, por favor. Pera aí, não, agora ainda não. Tá fazendo, já pode pular já. Pode se jogar na água. Filma o Marco, eu vou passar correndo pro Marco. Então vai. Vai, César. Quer ver o erro? Vai, doente. Você é louco. Vai, doido. Dá um mergulho. Dá um mergulho, mergulho. Dá um mergulho. Totalmente louco. Esse ainda tá. Ainda tá, pega, pega. Agora tá Vai pra água, não?